Sagitário, tudo bem com você? Como você está? Este é o seu vídeo diário para esse dia 16, quinta-feira, né? É 16 de novembro de 2023. Vamos ver aí o que você vai estar vibrando, desejando, sonhando e emanando ao universo. Te desejo boa sorte, Sagitário! Vamos ver aí o que vem para você então. Nesta quinta-feira, bora lá! Abriu com solução de problemas, solução de problemas, respostas, mudança, coragem, atitude, escolha, realização, recuperação e o livre-arbítrio. A chave também fala de novos ciclos e oportunidade, porém a solução depende de nós, já que a chave está nas nossas mãos, certo? Se você não for lá e abrir essa porta, não entra na sua vida, não vem, certo? Então, sendo que a chave está nas suas mãos, você tem que ir lá e abrir essa porta. Não perca essa oportunidade, Sagitário. Bora lá, abrir essa porta, então. E também vem aqui alguma resposta e solução aí para algum diagnóstico aí médico que você recebeu recentemente. Bora lá, se você não tiver de acordo com o resultado, né, que você recebeu, procure uma segunda opinião, uma terceira, uma quarta, uma quinta, até você ficar satisfeito, né, com o seu diagnóstico aí. Se você sempre faz as mesmas coisas, né, sempre as mesmas escolhas, terá sempre os mesmos resultados. Então, bora lá mudar também essa dinâmica aí. E é momento de procurar aí novas maneiras de pensar e agir, certo? Sagitar. E você abriu aqui também. Ai! Abriu com o bruxão. Tá fazendo magia pra alguém, hein, Sagita? Hã? O que que é? Na parte da tarde, principalmente, aí eu vejo aí que você veio aí com uma boa energia, energia familiar, amor, carinho, não é? Felicidade, mas também veio aí com a carta do bruxão. Você pode sim estar fazendo magia ou pensando em fazer magia, colocar tudo, virar aí ao seu favor. Não tá ruim, não está ruim, não. Essa energia está boa, está ótima. Se você aí entende magia, sabe praticar, bora lá fazer magia então, praticar magia. Sim, ao seu favor. Eu vejo muita harmonia, paz, paz, principalmente paz espiritual. Na parte da noite que vem um pouquinho meio que preocupante, assim, mas eu vejo uma certa nostalgia, sabe? Um pouco melancólico, pode estar aí meio que chorando ou lamentando por alguma situação, né? Eu não sei se você... Você tá fazendo de tudo pra... Movendo seus pauzinhos aí, né? Suas ferramentas. Pra fazer de tudo pra proporcionar à sua família. Mas você não está conseguindo. Então, esse é o motivo que na parte da noite você vem ficar aí um pouco meio que melancólico. Meio que, né? Com a energia um pouco baixa. Mas... Procure trabalhar a sua intuição. Trabalhe a sua intuição, a sua espiritualidade e bora lá transmutar essa energia e buscar sempre o melhor para você e para a sua família. E para estar solucionando aí, né?
esses problemas, mas você veio, abriu com a chave. A chave, você tá com o poder e a solução nas suas mãos. Você tem aí o potencial, a força de poder solucionar qualquer tipo de problema que estiver aí pendente na sua vida. Então, use a sua intuição, use ela a seu favor, busque a espiritualidade, se oriente com a espiritualidade. A melhor forma de você estar aí solucionando qualquer tipo de problema que estiver passando na sua vida nesse exato momento. E pra quem é amante e gosta de praticar magia, bora lá fazer umas magias também. E por que não? Porque a carta do mago veio aqui, não é? Não é? Ah, se tá aqui a carta dele, por que não praticar? Bora lá, amante de magia. Você aí, bruxão, bruxona. Não é porque veio a carta do mago, né? Que precisa ser só... falar da parte masculina. Não, você bruxona também aí. Pô, bora lá fazer magia também. E esta energia é pra ambos, né? Não tem sexo, na verdade. Tarô não existe sexo, na realidade, não. E vamos ver aqui. Veio duas energias pra você, né? Das fadas. Bora lá para a primeira energia, mudança dietética, melhore sua alimentação e a sua vida também melhorará. Nossa, que português horrível. Crianças, a segunda energia, sua conexão com as crianças faz parte do propósito de sua vida. Gratidão, Sagitário.